Tô desconfiando que alguém deixou minha bicicleta cair lá onde fica estacionado no trabalho. Porque quando eu tava voltando pra casa hoje, eu reparei que esse pé de vela, ó, tá soltinho, tá vendo? Eu nunca abri esse tipo de peça. Não sei como é que faz, mas vou tentar descobrir agora. Eu tenho aqui uma chavinha de manutenção básica dela. Não sei se eu consigo abrir aqui assim. Acredito que sim, viu? Vamos ver. É, ó. Tampinha. E rosquear. Agora eu acho que eu não vou ter essa chavinha própria aqui. Vou adaptar pra chavinha normal. Mas por que que eu desconfio que alguém deixou cair? Quando eu cheguei hoje lá no bicicletário, tava caída, tava escorada em cima de uma moto. Isso aqui tava pra fora, tá vendo? E o pé de vela também tava frouxo. Depois vou dar uma conferida, vou ver se tem mais alguma parte que tá solta, mas eu acho que não. Vamos lá, vou só ajustar. Aqui, vai, enquanto a gente faz aqui, ó. Vamos dar uma olhada aí. Fera, Luke. Vamos lá. Depois eu penso nisso aqui. Por enquanto eu vou arrumar um jeitinho de tirar essa aqui. Grande. Que eu tô achando que é pequena, hein? Pequena. Grande. Vai ser a de 4 mm. Aí, ó. Na pancada acabou virando isso aqui. Vamos lá.
Resolveu muita coisa não. Vou precisar arrumar uma arruelinha, alguma coisa assim. Mas tá bom. Isso aqui não vai muito peso mesmo. Então tá tranquilo, tá firme. Agora é arrumar um jeito de prender isso aqui. Como é que eu vou fazer isso? Pra firmar meu pé de vela. Vamos ver. Obviamente eu não tenho nem as ferramentas adequadas para isso. Eu tô achando que eu vou só dar um. Um apertinho aqui mesmo. E levar lá na. Bom, por enquanto é isso. Ainda tá com uma. Uma folguinha aqui. Bom, amanhã eu levo para arrumar. Valeu, pessoal. Até a próxima. Bom, acabei de pegar emprestado com o Guilherme, um amigo meu aqui do prédio, que uma chavinha que vai conseguir dar o aperto que precisa. E aí acho que eu não vou precisar nem levar lá na loja, hein? Vamos ver. Vou abrir aqui de novo. Beleza. Aí, ó. Sucesso, hein? Valeu, Gui. Valeu. Isso aí, pessoal. Tá arrumado. Agora, só partir pro pedal. Fui. Se você gostou, dá um like aí no vídeo e compartilha. E às vezes, ó, simplesinho aqui se arruma o pé de vela aí se tiver frouxo. Demorou? Valeu, pessoal!